Rapaziada, chegamos aqui numa lojinha no Meier também, aqui no Rio de Janeiro, que é próxima até, inclusive, aquela lojinha do Vitor Hugo que eu vim da última vez, né? Minha última visita à loja foi na do Vitor Hugo. Eu tô aqui na tal pai, tal filho do Marcos, né? Ele deu uma saidinha aqui agora, eu tô filmando meio que escondido. Mas, cara, a loja dele mudou muito, né? Da primeira vez que eu vim aqui não tinha praticamente nada disso. Hoje já tem, eu não sei nem quantas baterias aqui de aquário tem, mas eu vou dar um giro aqui pra vocês, ó. Olha a quantidade de baterias de aquário que tem aqui, ó. Tem muito, muito, muito aquário. Muito, muito, muito. Uma linha de produtos enorme. Eu vou estar mostrando tudo isso aqui pra vocês já, já, em detalhes. Fica comigo até o final do vídeo. Mas antes, não se esquece. Já vai aí, desce aí. Se inscreve no canal, dá like no vídeo e compartilha com a rapaziada. Valeu, galera. Então bora lá apresentar a tal pai, tal fish. Fala aí, galera, estamos aqui com o Marcos, da tal pai tal fish. Vim aqui visitar, eu conheci o Marcos já tem um tempinho. Aí como reencontrei lá no evento do Vitor Hugo, na Mundo dos Discos, a gente combinou direitinho para vir aqui filmar um pouquinho da loja dele. Loja essa que quando eu vim, né, Marcos, naquela primeira vez, tinha quase, assim, tinha produto pra caramba, só que mudou muita coisa, cara. Agora tem um triplo, eu acho que, né, de produto. E também tava bem artesanal, bem bagunçado, né? Agora tá com cara de loja. Assim, comecei tem pouco tempo, tem praticamente um ano, né? Na verdade tem um ano de empresa, mas de loja mesmo, não tem isso tudo. Comecei a trabalhar sozinho, as baterias eu fiz, colher aquário, iluminação, hidráulica, tudo eu sozinho fazendo, então assim, foi bem devagar, bem... Foi tudo naquele lento. Estilo do it yourself, né? Faça você mesmo. Eu lembro aqui daquela vez que eu vim aqui, eu perguntei, pô, cara, tu tem alguém que tá fazendo as paradas aqui pra tu? Até parada de obra mesmo, né? Não, tu falou, não, tu tá metendo a mão em tudo, cara. A obra, marcenaria, a organização aqui, era tudo ele, cara. Tudo ele que fez, sozinho. E, cara, tu vai olhar que tem muita coisa, muita coisa. Acho que sozinho isso daqui, filho, dá conta, é complicado. Ainda tem que limpar, às vezes eu vendo, entrego, compro, faço pedido, manutenção nas lojas. De vez em quando meu pai ainda não mora aqui no Rio, mas me dá uma ajuda também, mas bem raro, assim. E falando em pai, o nome tal ajuda. Pai tal ficha. De onde saiu essa ideia aí? Então, começou, assim, porque meu pai, quando eu era mais novo, na época dele de adolescente, aqui do lado tem um prédio e esse prédio... Tinha uma mina. A mina jogava água numa caixa e essa caixa tinha uma bomba com um automático que ligava e jogava fora a água na rede de esgoto. Esse automático parou e começou a vazar água pra casa do meu pai. Aí o pai até reclamou e tal, aí ele falou, não, eu gosto de peixe, vou mexer com peixe, então assim, vou criar peixe. Aí passou a jogar gupe, espada, platia, molinés, essas coisas dentro dessa água que vinha. Então, como a água trocava 24 horas, os peixes cresciam muito rápido. Então, ele passou a vender para os pet shops daqui da região. Mas uma criação artesanal mesmo, nada profissional. Era profissional, eu sou, né? Já 40 anos atrás. Aí eu decidi homenagear. Não tinha nome, eu falei, ah, vou fazer uma homenagem ao meu pai. E aí, pegou, né, cara? Tal pai, tal fish pegou. Tanto que hoje em dia, eu só falo a Marcos. Qual o Marcos? Marcos, olha, da tal pai, tal fish. Já sabe quem é, não tem... Tem nem como confundir o nome da loja. E Marcos, cara, me fala, da onde saiu essa ideia de montar? Foi do nada, assim, cara, vou vender material para peixe, vamos vender material para aquarismo. Foi do nada isso? Não, então, na verdade, assim, eu sou advogado, tinha um escritório, eu advogo desde 2012, tinha um escritório aqui perto, aí, assim, estudava, pô, 24 pós, eu nunca tinha retorno financeiro, pô. Advogado, infelizmente, é muito desvalorizado no Brasil. Eu pensei, cara, preciso fazer alguma coisa para complementar a minha renda. Aí eu pensei, ah, vou abrir um negócio de comida. Eu falei, ah, comida prende muito e tal. E no escritório mesmo, antes de ser aqui, eu tinha um aquário de ciclídeo africano, então eu comecei a mexer. Aí eu descobri os fornecedores e tal. Eu falei, ah, é um ramo que eu gosto, que, pô, assim, vou ser muito mais feliz do que advogando, e infelizmente. É um serviço que você trabalha, mas nunca sabe o resultado, pode ser positivo, pode ser negativo.
depende sempre do terceiro. Enfim, é, aí tava bem feliz com o que eu fazia, falei, tem que buscar algo pra, acho que assim, a felicidade, a vida é curta, tem que buscar a felicidade. É. Então assim, ah, por mais que eu tenha investido muito em estudo, essas coisas, eu falei, vou trocar de área, entendeu? Aí eu comecei, na verdade, não trocar de área, eu falei, ah, vou fazer um no complemento do outro. Aí eu falei, cheguei, comecei a trabalhar no peixe, pô, fui gostando, me envolvendo, eu falei, ah, cara, eu não quero mais advogar, é isso que eu quero. Até o chão aqui da loja era galera, aqui, metade ó, meu escritório. Se eu olhar aqui bem, ó, tem uma diferençazinha no piso, tinha, né? Tinha uma parede. Aqui era o escritório, essa parte aqui de trás já era o escritório dele, ó. Já era o segundo escritório, aí aqui tinha a parede, eu botei esse aquário jumbo, que era o outro aquário, na verdade, aqui na parede. Aí quando esse escritório aqui ficou pronto, eu falei, ah, não quero mais advogar, entendeu? Vou quebrar essa parede. Aí quebrei a parede. Vou botar aquário nisso tudo aqui, não tô nem aí. Vou vender um monte de peixe. Cara, no aquarismo em si, você, sua vida de aquarista, fora a loja, já começou a ter... Quanto tempo aí? Já desde criança, já? Cara, desde criança, estimulado pelo meu pai, entendeu? É... Meu pai sempre teve até aqueles aquários com cantoneira, frio pra caramba. É, aí eu, quando eu tinha uns 10, 12 anos, eu pegava minha bicicleta, rodava tudo, ia ali pra feira da Basílio de Brito com o André, ficava todo domingo lá com ele, ia do outro lado do Meia, na Bazar, acho que é o Chumaré, que tinha bastante aquário, ia lá no Gente Dentro, na Cristal. E depois eu descobri, quando até a Companhia do Aquário, que é uma das maiores importadoras de marinho daqui do Rio, o depósito era aqui perto, eu ia pra lá, passava a tarde lá perturbando a galera. Então assim, sempre tive aquário, aí depois voltei, eu sempre tive aquário básico e tal, aí quando eu montei meu escritório há 6 anos atrás, eu falei, pô, quero ter um ciclídeo africano. Aí estudei bastante, montei um ciclídeo africano. Que até esse aquário que tá aqui, né? Não, era outro. Era outro? Eu, no outro escritório, entendeu? Aí depois eu peguei esse, era de 1,30 m, aí eu vendi e comprei esse aí, aí tu entendeu? Montou esse aqui. Esse aí, qual é a medida dele? É 2,70 de altura, 50, é o vidro do 19, sump de 1 m, acho que é 1,50 m, eu acho que o sump é bem grande, entendeu? Bem legal. Agora eu vou dar uma volta aqui pela loja, vou fazer um tour aqui na loja do Marcos, mostrar pra vocês um pouquinho só do que o Marcos tem, do que o Marcos consegue trazer pra vocês aqui. Gostou dessa ajudante aí, ó, fortalecendo a filmagem. Aí, galera. Aqui eu fiz uma parte de sal pra aquário marinho, tem um substrato de membreda, tem a cota, tem um filtrei aqui que faltou espaço pra lá, e tem uns aquarinhos de vidro puma. O Chantec, maneiro. Aí aqui... Mídia pra caramba. É W-Fish, né? É W-Fish. As baterias com os peixinhos aqui. Pô, comprei esse Cepis Albino, Trivalaçai, tem fêmea ali também, Trivalaçai. Já vi que tem fêmea ali. Shax Gold. É, Cadango. Tem troféus ali também. Maneiro. Tem os lebistes, Barbo, Tetra Negro. Esse aqui, Marcos, é aquele aquário que a gente tava comentando anteriormente, né? Que tu fez pro teu escritório. Isso, ele ficava aqui, né? O chão aqui tinha uma parede. O chãozinho aqui de visão. Era embutido na parede, tipo um quadro. Aí eu fui dele pra cá, botei as baterias e tal. Maneiro. E o vidro, cara? Aqui? Olha o dedão no vidro. Hein? É 19 milímetros, filho. É 2 por 70 de altura e 50 de largura. Mas não o tá som... muito bem ornamentado, não, porque toda hora tira um peixinho, uh-huh, um peixinho. Mas aí, os peixinhos que tem, ó. Tinfoil albino, cara, eu amo esse peixe. Barbo tinfoil é lindo demais. É um asiáticozinho muito lindo. Tinfoil comum. Tem Severum Gold, né? Isso. Flying Fox. A resposta já acabou. Olha só peixinho maneiro. Eu vi um cascudo aqui, olha aqui. Olha o tamanho do bicho, olha o bico dela. Cascudo pedra. Pedra, lindo. Tem uma camboja pequenininha também aqui. Né? E um caranguejo. Esse daqui é brabo, galera. Esse daqui é brabo, não dá pra colocar junto com o ciclos africano. Tem sinodonte também, né? Tem o sinodonte aí dentro. Tem uma galera maneira aí dentro. É pra tudo cá, boa. Bateria. Aí pra cá nós temos o quê? Mais umas molinésias. Platinho, né? Mato Grosso, mais simples. Aqui tá a bateria de africano. Os ciclos africanos aqui, Yellow, Borrada, Zebra Borrada, né? É, Maingano, Zebra Obliquente, Scrabro. Ih, tem uma variedade maneira. Tava sumido. Tem Polity aqui, ó. Polity pra quem tava procurando, tava sumido pra caramba, ó. Olha o bichão, como é que tá aí, ó. Auratus, Livingstone. Tem uma galera maneira aí, né, cara? Uma cara. Tem muito não, Socolar Salbino. Tá no final do ano, né? Aí... Show de bola. Aqui a gente já tem mais uns
Com os Ramirezes, né? Ramirez Electric Bull, Ramirez Balão, Pangaços, Acarazinho Bandeira também, pra quem gosta. Mato Grosso. Os betazinhos de linhagem. Olha os betazinhos aí, bonitinhos. Tem a Mini Arraia lá, pra galera que não conhece, lá atrás, ó. Ali, ó, tá no cantinho ali, ó. Na verdade é uma bota, né? Uma pessoa chama de Mini Arraia. Olha lá, tem uma lá atrás, uma aqui no cantinho. Tem umas betas. Só que parece mesmo, né, uma arraia. É, umas betas dumbo. Os betazinhos dumbo aí, ó. Olha assim, maneiro. Aqui a gente já tem o quê? Esse daqui eu não conheço não, esse daqui da ponta. Esse é um xilobos. Maneiro. Peixe tranquilo também, melanotério. Pra quem gosta de peixe tranquilo também, ó, tem barba. Barba é muito tranquilo. Tudo tranquilo. Polipteros também. E o polipteros, cara? Eu fiquei sabendo de uma promoção do polipteros, é verdade? Não. Fazer uma promoção aí pra acabar final de ano. R$25. Senegalos. R$35 Senegalos Albino e R$120 Ornatos maiorzinho que tem lá, Ornatos Pinis. Ornatos Pinis, show de bola. Aí, aproveita, galera. Não é todo dia que a gente acha Ornatos Pinis por R$120, Senegalos R$25 e Senegalos Albino por R$35. Então, precinho bacana, show de bola. Pra quem quer comprar, né, Marcos? Um presentinho de Natal aí, ó. A mulher, a esposa quer agradar o maridão, ó. Polipteros fica bacana, fica bonito na foto. Tem um faca também, ó. Tem três facas, na verdade. A Tramontina tá patrocinando também, ó. Três facas palhaço maneiro. Pra quem gosta de King, o beijador também, ó. Aqui é variedade, né, cara? Até bem eclético, pelo visto. Tem uma galera. Tem uma galera monstra aqui, Cruzeiro do Sul, mais Cruzeiro do Sul. Cascudo também, ó. Cascudo de chocolate lá no canto. Maneiro. Beta fêmea, né, aqui. Bote a palhaço. Bote a palhaço tem pra caramba, ó. Quem curte, bota palhaço. Bote a palhaço. É mexerica, né, isso daqui? Mexerica. Olha esse seu Oscar aqui, meu irmão. Bicho lindo. Pirararazinha aqui embaixo. As pirararazinhas. Linda. E aqui no final eu tô montando uma bateria de planta, mas tá bem bagunçado. Tá montando aqui um plantadinho aqui. Vai ser aquarezinha aqui curvada. Esse aquarezinho curvada Oceantec, maneiro. Uns betinhas fêmeas já com as plantinhas. Essas plantas já estão pra venda? É, essas daqui ainda tem que plantar ainda. Chegaram, mas ainda não plantei não. Aqui no final eu vou fazer, tem uns galhozinhos. Tem uns ciclidezinhos africanos aqui. Também estão, né, com venda. Malere, Firefish, Maengano. Tem mais aluno, cara, ali é burro aqui, se não me engano. E aqui é o projeto 2020, show, né? Na verdade eu vou acabar. Cantinho aqui, né? Vai mudar já. Aqui, acabar com os troncos aqui. Uhum. É, botar duas baterias aqui de marinho. E um cubozinho aqui pra demonstração da loja. Maneiro, maneiro. Eu vou vir aqui mostrar, hein, cara. Vou vir aqui filmar. Do marinho. E aqui, ó, tá a melhor parte da loja. A melhor parte da loja tá aqui, galera, ó. Siquém dá com pau, meu irmão. Tem muito siquém. Quem me conhece, quem já acompanha meus vídeos há mais tempo aí, sabe que eu pago um pau danado pra essa marca aqui. Siquém, eu me amarro. Siquém e Oceantec, meu irmão. E tem uma variedade enorme aqui. Siquém tem aqui, tem lá do outro lado também, né? E, pô, fora as principais marcas, né? Tem Tetra, pô, Tropical, dispensa comentários. Tem Cera, tem Alcon também, pra quem quer um custo-benefício melhor. Alcon, fertilizante também, da Oceantec, Base Flora, né, na verdade. M-Breda. As bombas eletrônicas, pra quem tava procurando, bombas eletrônicas da Oceantec. Compressor tipo no break. Tidal, esse filtro aqui hangueou, meu irmão. Não tem melhor no mercado do que esse aqui. Tidal, porra, dispensa comentários. Lá atrás a gente também tem uma variedade maneira de bomba de circulação. Tem de quê? De 2, 3 mil litros, 6 mil, 8, 24 mil litros hora. Aquela ali é de 24 mil mesmo? Isso, 24 mil. Caraca, e 24 mil litros hora, galera. Pra quem tem aquele jumbão de responsa, vale a pena. E, cara, tu veio aqui, a única coisa que tu não tá vendendo ainda é o aquário em si, o vidro, né? Mas de resto, tá vendo tudo. É, o da Oceantec. São os da Oceantec, os corvadinhos. Mas de resto tem tudo, galera. Tem bomba pra caramba, meu irmão. Hang-on, tudo. Tem os acessórios também. Clarinho, os acessórios, né? Os pulsazinhos, as redezinhas, né? Pra botar mídia biológica, carvão ativado. Ih, tem muita coisa. Sifão. E as rações. A gente trabalha com as melhores, né? Que é a Tropical, Sierra.
é, Tetra, as melhores exportadas, e tem Maramá, e álcool nacional, entendeu? Bastante show, variedade, show, tá até chegando. O estoque tá baixo de Maramá, mas tá chegando aí também, são parceiros aí da gente. Entendeu? Bastante variedade deles aí. Tem também aquelas plantas artificiais da Tetra. Eu me amarro nessas plantas artificiais aqui, galera. E tem uma promoçãozinha de Natal, ó. Nas compras acima de R$50, ganha um cupom e concorre a esta sexta. Cestinha recheada aí, ó, espumazinha da Oxantec, tem termômetro, ração da Maramá. Só botar, teste, ó, urna eletrônica. Urna eletrônica. Sem fraude, ó, Caixa Econômica Federal, entendeu? Só de responsa aí, ó, mas maneiro. Ó, é, isso aí é auditada pelo TRE, isso aí é certo, entendeu? Mentira, vou botar uma criança pra sacudir aí e bola pra frente. E galera, vamos ficando por aqui. Vou pedir pro Marcos passar pra vocês agora o endereço, né? O local aqui direitinho. E onde é que fica aqui a loja mesmo? Então, vamos lá. Minha loja fica aqui no Meier, tá? É Rua Engenheiro Julião Castelo, 162. É, fica próximo ao Colégio Visconde de Cairu. É, a única coisa que eu peço, como eu trabalho sozinho, às vezes eu saio pra entregar, é Marcos, tô indo aí, entendeu? Me liga. Marcar um horário, né, direitinho. É, marca um horário que eu vou dar toda a atenção. Até, exatamente. Trabalho, às vezes, até mais tarde, se precisar também, depois do trabalho. Às vezes no sábado, às vezes no domingo, eu tô trabalhando também. Se trouxer uma Coca-Cola, dá pra fazer melhor hora extra. Melhor ainda. Aí é só me ligar. Meu telefone é 21, DDD 97664-0061. Entrego também, às vezes, em Volta Redonda, Barra Mansa. É, só um lugar perto. É, Armação do Búzios. Às vezes até na Via Lagos, quando meu pai vai pra lá, que meu pai mora lá, eu peço pra ele deixar no meio do caminho também. É só ligar que a gente tenta atender da melhor forma possível. Show de bola, show de bola. Valeu, rapaziada. Obrigado. Então valeu, galera. Vamos ficando por aqui. Mais uma vez, não esquece. Instagram da Tal Pai Tal Fish. Tal Pai, eu vou deixar Fish. Tudo aqui na descrição, galera. Antes que me perguntem, botando no comentário onde é que fica a loja. Vai estar tudo na descrição aí. Endereço, telefone, o Instagram da loja. Eu vou deixar o link na descrição. E qualquer dúvida também, independente de comprar ou não, ser de outro estado. É, sem compromisso. Se quiser, pode me chamar no WhatsApp, o atendimento é quase 24 horas, quase turbo, entendeu? Pode ligar para tirar alguma dúvida sobre produto, peixe. Se eu puder ajudar, a galera sabe que aí o meu intuito também é. Sempre tá colaborando com o Rob também, cara. Show de bola. Obrigado. Então valeu, galera. Tamo junto, é nóis. Fique com Deus e fui.